que font les pays pour mettre en œuvre O les que objectifs fazem de os développement países durable? para implementar os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável? Para responder a esta pergunta, primeiro é importante entender quais são as diferentes etapas da aplicação a nível nacional desta Agenda Internacional. Em primeiro lugar, os ODS devem estar inseridos na Agenda Política Nacional, ou seja, levados em consideração pelos políticos de alto nível. E isso pode expressar-se, por exemplo, pela menção dos ODS em discursos feitos por primeiros-ministros, ministros ou presidentes da República, mas também pelo facto de serem esses tipos de políticos de alto nível que vão ao Fórum Nacional Político de Alto Nível, que tem lugar todos os anos na ONU e que é uma espécie de revisão do que fazem os diferentes países para implementar os ODS. Deste ponto de vista, a situação é bastante diferente em função dos países. Vemos que alguns governos falam dos ODS e fazem disso uma verdadeira prioridade política, que é o caso primeiro da Eslovénia, em que o primeiro-ministro cita regularmente os ODS nos seus discursos. Em contrapartida, em outros países, os ODS são muito menos levados em consideração como sendo uma prioridade política. A segunda etapa para aplicar os ODS ao nível nacional é definir um quadro institucional. De facto, um dos princípios principais dos ODS é garantir a coerência entre os diferentes ODS, os diferentes objetivos. Para tal, os Estados implementaram muitas vezes dispositivos institucionais que permitem garantir a coerência entre as diferentes políticas ministeriais. Por exemplo, na Noruega, cada ministro é responsável pela implementação de um ou vários ODS, mas deve garantir com os outros ministérios que as diferentes políticas ministeriais não contradigam o alcance do ODS de que é responsável. Outra solução também para garantir a coerência dessa implementação é fazer com que a Agenda 2030 esteja sob a responsabilidade do primeiro-ministro ou do presidente da República. É o caso, por exemplo, do México, em que a responsabilidade da implementação desta agenda é garantida pelo escritório e o gabinete da presidência. Uma terceira etapa de implementação é fazer um ponto da situação para tentar avaliar onde se situa cada país em relação aos objetivos fixados pelos ODS. É o que chamamos também, na gíria anglófona dos ODS, uma gap analysis. Podem ver um exemplo dessas avaliações aqui no ecrã relativamente à França. Sim, em verde estão os alvos para os quais a França está num bom caminho e vai provavelmente alcançar os objetivos fixados pelos ODS. Em cor de laranja estão os alvos para os quais a tendência é boa, mas deve ser reforçada para poder esperar alcançar os ODS daqui a 2030. Por fim, em vermelho estão os alvos para os quais a tendência não está no bom caminho e provavelmente será necessário um esforço suplementar em termos de política para poder esperar alcançar esses alvos. Esse estado da situação também é uma oportunidade de listar as políticas e estratégias existentes que contribuem para os ODS, de maneira a identificar onde poderia haver falhas, mas também para harmonizar as estratégias e as políticas existentes. É o ponto 4 que podemos ver aqui no esquema. Deste ponto de vista, a Eslovénia é um exemplo perfeitamente interessante. De facto, a Eslovénia adotou em 2017, a sua nova Estratégia Nacional de Desenvolvimento. Durante este processo, ela esforçou-se por fazer com que essa estratégia esteja em adequação com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Podemos ver aqui, neste gráfico, um quadro que mostra a congruência entre os objetivos adotados pela Estratégia Nacional de Desenvolvimento Esloveno e os diferentes Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Por fim, o último ponto a ter em conta para os diferentes países é a Associação dos Atores Privados e Não Governamentais para a implementação dos ODS, nomeadamente os parlamentares, mas também as coletividades territoriais para garantir que os ODS existam bem, sejam aplicados a nível local e também os atores privados, como as empresas e as ONGs. No que diz respeito aos parlamentares, um ponto interessante será associar os ODS ao processo de voto orçamentário. Vemos cada vez mais países que se interessam por essa questão e tentam fazer com que os ODS sejam mais debatidos no âmbito do processo do voto do orçamento. Por exemplo, o México tentou encetar um trabalho para identificar as linhas orçamentárias no seu orçamento que correspondam às diferentes ODS. Vemos assim neste gráfico que o México
Gasta muito mais dinheiro para o ODS-16, que diz respeito à justiça e às instituições, em contrapartida gasta muito menos dinheiro para o ODS-6, que diz respeito ao acesso à água potável e ao saneamento. Desta forma, os parlamentares, durante o processo de voto do orçamento, vão poder avaliar de que maneira a proposta orçamentária contribui ou não para os ODS. No que diz respeito à implicação das coletividades territoriais, podemos citar o caso do Afeganistão, que prevê utilizar uma grelha de leitura ODS para selecionar os projetos de províncias que pedem o apoio financeiro do Estado. Por fim, no que diz respeito aos atores privados, às empresas e às ONGs, os países implementam dispositivos institucionais para associá-los ao debate. Por exemplo, o México implementou uma plataforma que reúne 80 empresas para a implementação dos ODS. Em Sierra Leone, a Comissão Nacional de Implementação dos ODS associa ao mesmo tempo as empresas e as ONGs. Essas empresas, no entanto, só são uma pequena parte das que são implementadas pelas empresas e as ONGs para contribuir para a implementação dos ODS.